Olá, meu nome é Isabelle Campestrini, eu tô muito feliz de estrear minha carreira de modelo aqui no evento de moda plus size tão importante, né? Principal como Fashion Weekend Plus Size. Eu vou ter a honra de desfilar para as marcas Maison Zanke, Enfase, La Moda Lide e também para Melinde. Tô muito feliz de participar.